Olá, olá, você é meu telespectador. Eu me encontro aqui no Quilômetro de Vantagem Hall e hoje eu vou falar de garoto e garota super. O evento é mais um evento do leque de eventos que o Super realiza na busca de fidelizar a sua marca junto ao seu público. E é um sucesso, é a 13ª versão, envolvendo aí muito, mais de 10 cidades de Minas Gerais. Como é que começou isso, Heron? Isso começou bem antes de eu assumir, né? De eu assumir a direção do jornal. Já tem 13 anos, o jornal está fazendo seu 16º ano agora. Então, ele começou bem pequenininho. Hoje ele movimenta aí, para você ter uma noção, mais de 200 mil cupons até chegar nesse dia. Bem, bom, você tua, que é isso? São 200 mil... Cupons, porque cada... Além de ter a votação do júri técnico, que hoje é formado por modelos, por produtores, tem a votação popular. E a votação popular é feita através dos cupons que são veiculados no Super Notícia. E hoje aqui o que é? Uma cinta que é dos 10 primeiros homens e mulheres ou não? São mais ou menos 200 garotos e 200 garotas que passam pela seleção. E o grande final. Para o dia final. 12 homens e 12 meninas. Muitos dos que venceram isso aqui hoje trilham carreiras de modelo mesmo. Nós temos agora, aí... Agora é uma garotada nova, né? Nova. Ela tem que ser maior, né? Mas tem limite de idade. Então é entre 18 e 24 anos que são os concorrentes. Tá, se tu aqui... Nós estamos falando de Super hoje. Qual a tiragem do Super hoje aí? O Super hoje está com... O que ele diferencia do Um Tempo? Cada um tem o seu foco, o seu norte, né? A Sempre Editora é uma empresa de comunicação que são cinco veículos impressos, o maior portal de notícias de Minas e agora uma rádio. A Rádio Super, que se inspira no conteúdo que é produzido pelo Jornal Super. O Super hoje está com a tiragem de 250 mil jornais. 250 mil? 250 mil. Brincadeira. Mas a gente não fala mais de tiragem, a gente fala de alcance. Porque nós temos a internet, as redes sociais, os eventos. Então a gente atinge por dia cerca de 1 milhão e 200 pessoas. Dia. São 400 cidades onde que o Super circula. E agora com a rádio, que a rádio além de atingir toda a região metropolitana, em 60 cidades, atinge Brasil e mundo e o interior de Minas com os seus aplicativos. Vale... acentuar aqui também que o parque gráfico hoje da Sempre Editora é muito significante e roda vários jornais aí do interior de Minas Gerais, né? O parque gráfico da Sempre Editora é o segundo maior do Brasil, pede para a Infoglobo no Rio de Janeiro. Máquinas de ponta? De ponta e de grande tecnologia, com uma versatilidade muito grande. Prazer em vê-lo, grande abraço, sucesso aí. Obrigado, Paulo. Pelo trabalho que é feito junto ao Jornal Tempo, junto ao Jornal Pampulha, junto à Band. E agradeço também à Band por estar aí colaborando com essa cobertura. Tem algum candidato ou candidata? Não pode falar. Não tem não. Vamos, deixa para os jurados, deixa para quem entende. Quem viver, verá daqui a pouquinho. Obrigado. Vitório, você gosta de uma disputa, mas essa disputa é melhor do que a do governo de Minas. Estou errado ou não? Ah, muito. Vai salutar melhor. Ou não? Muito melhor. Primeiro, porque você não está disputando nada. Segundo, porque só tem beleza, né, desfilando por aí, que dá para encher os olhos por uma semana inteira. Coisa melhor que tem no mundo é a beleza. Essa é a festa da beleza. Bom, tem tudo, né? Não precisa de mais nada. Vamos ver essas jovens. Agora, por jornal, é uma boa vitrine também, é uma forma de comunicar exatamente com o seu público. No Super, nós temos um público muito jovem, né? Isso aí é também a festa da juventude, da beleza, da alegria, daquilo que tem de bom na vida. Né? E nós temos uma obrigação a cada ano de promover um evento como esse. E continuaremos nesta balada aí por muito tempo, se Deus quiser. Agora é bacana se você ver essa vibração, mas não é uma bela vitrine para o jornal? A Garota Super já é uma festa super tradicional, né? 13ª, né? Ano, exatamente. E muito bom, não? E hoje tem uma moça aí que vai cantar e vai encantar aí, independente de quem está no palco. Quem que é? Conta aí que eu não falei ainda, não. Anitta. Hoje é dia da Anitta. Parabéns. Obrigado, Paulo. Obrigadão.
Pô, expectativa mil, né? A pessoa já tá chegando, o público aqui com as suas torcidas e tal. Acho que vai ser uma noite bem divertida aí pra gente eleger esse novo garoto e essa nova garota super aí. É legal que o pessoal tá chegando com energia boa pra poder confraternizar, que eu acho que o grande objetivo é esse, a gente fazer uma festa bacana e bonita pra todo mundo, né? Mas eu acho que vai ser o concurso vai ser bem difícil, porque pelo que eu vi já, os concorrentes são bem legais mesmo, então... Mas vamos contar com a questão técnica, que tem um júri técnico também pra ajudar. Acho que vai ser divertido. A expectativa é grande, né? Eu tô bem ansiosa. Os concorrentes são maravilhosos. A gente tem o masculino e o feminino. E tá difícil de escolher, viu? Mas a gente vai firme e forte, vai escolher aí para representar bem o jornal e todos os meninos e meninas. Ai, meu Deus, eu tô muito emocionada, gente. Eu quase infartei naquela passarela, mas graças a Deus deu tudo certo. Tô muito feliz e muito agradecida com o meu momento. Não tô acreditando, mas tô feliz demais. Espero ter boas oportunidades, né? Porque o concurso, ele é bem visado em todo o estado de Minas Gerais. Abrir portas pra gente e vou saber aproveitar muito bem, se Deus quiser, esse momento. Estava confiante muito e graças a Deus, Deus me deu essa honra. Tem muitos projetos sociais que eu pretendo estar ajudando, né? Eu já venho ajudando e quero, com a visibilidade, a credibilidade do concurso, eu quero poder estar ajudando ainda mais.